Isso, levanta o microfone. Silêncio no set, vamos gravar a primeira. Tomada. Entrevista com Cadu Maverick, tomada 1. Aí, por que vocês vieram me entrevistar? É o nosso trabalho, a gente tá fazendo um documentário. Não é melhor eu saber o que vocês vão perguntar antes de começar, que é eu? Não, não. Só rola a pergunta fácil. Ah, falou. Você pode subir no caixote ali, por favor? Ah, tá, já. Isso, dá uma subidinha, por gentileza. Aí tá bom, obrigado. Ei, peraí, que parada é essa, cara? Que isso aí? É um equipamento de som, é um microfone. Beleza, irmão, eu sou o Cadu. Você tem o quê? 14, 15 anos? Ah, eu tenho 17 anos de idade. E tem outras habilidades além do surf? Tipo o quê? Cantar e dançar? É. Não, meu brother, eu só surfo. Seu prego! Eu não... Ai! Taca a mãe pra ver se quica, Glenn! A gente veio fazer um documentário sobre o Cadu. Pô, ele tem que ficar aqui mesmo? Vai ser maneiro. Vocês vão pagar as pessoas pra assistirem o Cadu? Raquete, já que o assunto é surf, diz pra gente o que você acha desse esporte. Surfar. Por onde eu começo? Começa do início. Já é, então... Assim que surgiu a primeira onda, tá? Apareceu o primeiro surfista. Antes os caras só precisavam, sei lá, de um pedaço de madeira flutuante, um bloco de gelo, coisas assim. E aí mandavam ver. Eles eram fissurados, cara. Fissurados. Até pouco tempo tinha lá a galera da antiga, os reis do Hang Six. Essa galera surfava naquelas tábuas enormes, imensas. Eles foram os pioneiros, cara. Mas eles só perceberam que era surfar de verdade quando o Big Z apareceu. Conta pra gente, quem foi o Big Z? Quem foi o Big Z? Tá perguntando pro cara certo. Cara, o Z é... Cara, o Z é tudo. O Z é o surf. Eu acho que o oceano nem existia antes dele. Devem ter inventado o oceano pra ele, inclusive. O cara se arriscava porque ele não tinha medo de viver, brother. Não tinha medo de morrer. Ele veio pra Antártica quando eu ainda era moleque. Aí, foi a coisa mais importante que já aconteceu por aqui. De repente, o cara tava lá. Tipo, flutuando sobre a onda, sabe? Como se ele não pesasse nada. Ele podia ter ido falar com qualquer um. Mas aí, ele veio direto pra mim. Aí ele me deu esse colar raro do Big Z. Aí falou assim pra mim. Aí, menor, não desiste nunca. Corre atrás, porque é isso que um vencedor faz. Ele era o cara. Todo mundo admira.